Olá, eu sou a Cláudia, sou natural do Rio Grande do Sul, tenho 57 anos e há aproximadamente 20 anos moro na região centro-oeste do país. Quero dizer da minha alegria por estar gravando esse vídeo para agradecer e parabenizar o Edu Moreira e o professor Jessé Souza pela brilhante ideia da criação do Instituto Conhecimento Liberta. Quero dizer da minha alegria também por ser membro fundadora desse instituto. Agradeço imensamente a todos os professores, todos de alto nível, pelas informações e conhecimentos que estão conseguindo acrescentar à minha vida. Embora eu seja de uma camada privilegiada da população em termos de escolarização, pois consegui frequentar e concluir todos os níveis escolares, nunca tinha conseguido entender por que o Brasil e, consequentemente, os brasileiros sempre foram tão desvalorizados, sendo que o Brasil tem um território tão vasto e rico em recursos naturais e recursos intelectuais, muitos expoentes em várias áreas do conhecimento. Assim, com as aulas do professor Jessé Souza e do professor Lindené Pareto, estou conseguindo esclarecer essas dúvidas e formar um entendimento do porquê dessa situação. Todas as aulas do Instituto Conhecimento Liberta são enriquecedoras para a nossa vida. A espiritualidade é um valor muito estimulado pelo Instituto, a cultura, os conhecimentos em várias áreas, na música, no cinema, na filosofia e até conhecimentos de marketing digital e programação, que não são conhecimentos assim tão fáceis para a população em geral, se tornam mais fáceis nas linguagens do professor Rafael e Gené. Assim, eu desejo que esses conhecimentos se espalhem Brasil e mundo afora, para que o nosso país possa ser mais valorizado e os brasileiros se tornem mais felizes, mais orgulhosos e exijam mais respeito para si. Brasileiro é trabalhador, sim. Brasileiro é inteligente, sim. Brasileiro é capaz, sim. E o Instituto Conhecimento Liberta estimula todos a esse entendimento. Dessa forma, quero agradecer mais uma vez o Instituto, aos professor Gessé e ao Edu Moreira, e desejar muita força e muito sucesso a esse empreendimento. E espero que, com isso, o Brasil e os brasileiros sejam mais felizes, sejam livres da escravidão, e as condições sociais possam passar em breve a ser boas para todos e todos tenham uma condição de vida melhor, porque todos merecem. Um abraço a todos e muito obrigada por essa realização.